So. Thank you.
A partir de agora, está valendo! Perdeu a bola, devia ter passado antes. A defesa precisa de um milagre. Estão com menos jogadores. Boa cobertura da defesa. Cortou o passe e ficou com a bola. Pizarro. Cicinho. Juli. Nossa, que perigo. Podia machucar o adversário. Falta marcada. Uma entrada assim não deixa alternativa ao árbitro. Cartão vermelho para ele. Defesa arrumadinha.
recuperam a posse de bola. Juan. Cicinho. Juli. O juiz marca a falta, mas não mostra cartão. Nossa, ele parecia um gato.